geração da S10 chegou aqui no Brasil no ano de 1995, inaugurando um novo segmento, o das picapes médias, e ela está em linha até hoje, sendo uma das médias mais vendidas aqui no país. E nesse vídeo a gente vai estar falando dessa S10 Advantage 2.4 ano 2009. Então, fica com a gente até o final! Antes de iniciar esse vídeo, a gente já gostaria de agradecer o pessoal do Geo Veículos, que está cedendo esses lindos carros para a gente fazer essas avaliações. O contato deles, ó, vai estar aqui na descrição. A S10 já tem 26 anos de história desde o seu lançamento aqui no Brasil. E ao longo do tempo passou por várias mudanças, para melhor, claro. E hoje a gente está mostrando essa S10 cabine dupla com a frente conhecida como Pitbull. Ela tem essa entrada de ar aí no capô, galera, que se chama Scoop. Tem a sua gradinha ali, ó, que é um cromado, um detalhe cromado que ficou bem top. O símbolo da Chevrolet, os seus faróis que fica bem envolvente, bem top. E o seu farol de neblina. Mas vamos lá para o seu motor. O motor dessa S10 é o GM Família 2, 2.4 litros flex, com uma potência de 147 cavalos no álcool e 141 na gasolina. É uma rotação de 5.200 giros e um torque de 21,9 kg no álcool e na gasolina. É um motor bom, só que com um consumo bem alto. No seu perfil, a S10 deste modelo, cabine dupla, recebeu sua última atualização de estilo, na mesma carroceria, que já existia desde o ano 2000. Ela ganhou novos desenhos, rack de teto na cor preta, retrovisores e maçanetas também, seus estribos que são itens de série, rodas de liga leve aro 16 e pneus 235/70. Mostrar um pouco da sua traseira. Ali em cima temos um brake light e no seu vidro uma janelinha, que para quem gosta de pôr um som, ó, se você abrir essa janelinha você vai escutar o som com mais nitidez. A sua caçamba aqui é de 860 litros e colocando a lona marítima fica bem top. Na sua tampa traseira, esse plástico envolvendo a tampa inteira, esse nome escrito da Chevrolet ali embaixo, as suas lanternas também que são bem bonitas, a soleira ali abaixo, enfim, pequenos detalhes bem óbvios. E aí, o que vocês acharam da parte externa desta S10? Vamos lá agora falar do consumo dessa S10, que no álcool e na cidade é de 4,9 e na rodovia 5,8. Já na gasolina e na cidade é de 7,1 e na rodovia 8,4. A sua aceleração de 0 a 100 ela faz em 11,5 segundos e sua velocidade final é de 150 km por hora. Lembrando, isso que eu estou falando é a ficha técnica. Vamos lá agora estar falando dos seus pontos positivos, começando com o seu design. Eu gosto demais do visual dessa S10 e sem dúvidas ela chama muita atenção por onde ela passa e principalmente, lógico, se estiver bem conservada. E na minha opinião, não precisa fazer modificação nenhuma. Eu estou falando isso porque tem gente que pega esses carros e começa a modificar, mas aí vai do gosto de cada um, né pessoal? Mas para mim tá ótima desse jeito. O seu porta-malas ou caçamba, se você preferir, não precisa nem falar, né? E tem 860 litros. E a sua carga útil é de 770 quilos. Realmente, pessoal, cabe bastante coisa e bastante carga aqui em cima. Para quem está procurando uma caminhonete que dê pouco problema com manutenções, sem dúvidas, essa S10 é uma das melhores opções. É claro, pessoal, que uma hora ela vai quebrar como qualquer veículo. Mas antes dos 100 mil quilômetros, basicamente, você vai ter que dar apenas manutenções preventivas. Por exemplo, trocar o óleo quando chegar a hora, correia dentada, pastilha dos freios, pneus, entre outras coisas. Agora, se você for aquele dono relaxado, não tiver cuidado nenhum, aí sim, pode preparar o bolso. Essa S10, ela tem um ótimo conforto. Os bancos são muito confortáveis, tem um ótimo espaço ali na parte da frente. A posição de dirigir também é muito boa, né, pessoal? Ela é alta, então ela também te passa uma ótima sensação de segurança. E também a sua suspensão, que é muito macia. Por ser flex, o seguro dela é muito mais em conta em comparação com a diesel. O IPVA dela também não é tão caro assim, se você levar em consideração que é uma caminhonete. E isso é uma ótima vantagem. Claro, pessoal, que ela tem vários outros pontos positivos, como, por exemplo, o seu motor, segurança, robustez e, claro, o seu ar-condicionado, ele gela muito bem, mesmo em dia com muito calor. Tem vários outros pontos também que você vai descobrir por si só quando você comprar a sua. Assim como qualquer veículo, esse daqui também tem seus pontos negativos. Então vamos lá para o primeiro, pessoal, que é o seu espaço interno.
Você vendo essa caminhonetona, cara, você pensa, nossa, deve ter um espaço incrível lá dentro. Pior que não, é meio decepcionante na hora que você entra aqui atrás. Vou estar mostrando para vocês melhor. Olha só, pessoal, o banco ele está ajustado para mim, esse banco aqui da frente. Eu tenho 1,75 de altura e tá vendo o jeito que fica aqui, ó? Quase não sobra espaço para o meu joelho, entendeu? Para minha perna, para mim ficar confortável. Então, em uma viagem é muito complicado. Eu tenho um amigo com mais de 2 metros de altura. Se ele ficar aqui atrás dessa posição, o joelho dele vai ficar aqui, ó, cutucando as costas do motorista, entendeu? Então, realmente, caso você viaje, viagens longas aqui atrás, é você chegar, você vai fazer isso aqui, ó. Porque realmente, pessoal, é ruim em viagens longas. Mas é o seguinte, você comprou a caminhonete, você pagou, quem vai ali atrás, que se vire. Como eu já falei da manutenção dessa S10, é muito boa, é muito resistente. Só que é o seguinte, quando quebrar, pode preparar o bolso, porque as peças são pouco caras, a mão de obra dos mecânicos também não é nada barato, e isso gera muitas reclamações. Esse último ponto eu deixei para o final, eu não coloquei nem como positivo e nem como negativo, e não vou me atrever a falar, que é a parte do seu consumo. Pessoal, muita gente reclama dessa S10 na parte do consumo, que fala que você tem que andar com o posto de combustível do lado, senão você não aguenta. Mas e aí, você concorda, não concorda, faltou alguma coisa? Por favor, deixe um comentário aqui abaixo. É muito importante que você faça isso. Vamos mostrar um pouco do interior desta S10. Começando pela porta, como vocês podem ver, ela é vidro elétrico nas quatro portas, retrovisores elétricos também. A maçanetinha tem um detalhe encromado que fica bem bonito. Tem o acabamento da porta, ó, é bem feitinho. É todo em plástico, mas isso não impede de ficar bonito. Porta objetos ali embaixo, um alto-falantinho também. No seu painel. Seu painel tem as luzes que você liga aqui, ó. Luz de cidade e a luz baixa. Aqui você aumenta a luz do painel ou diminui. Esse botão aqui você liga o farol de milha ou você desliga ele, beleza? O freio de mão, ó. O freio de mão é aqui, ó. É aqui embaixo, tá vendo? Aí se você, a hora que você para, você aperta com o pé. E se você quiser soltar, você puxa essa alavanquinha aqui, ó, tá vendo? A liberação do freio. Aí você vai liberar o freio. Passando para a sua, para essa alavanca aqui, ó. É a seta para direita, seta para esquerda. E só tem uma alavanquinha, galera, ó. Só tem alavanquinha de um lado, não tem do outro, beleza? O limpador e desembaçador vai ser ligado aqui também, ó. Beleza? Não tem desembaçador, é só o limpador mesmo. Beleza? Agora vamos lá para o painel. Mostrando que o pisca-alerta é aqui, ó. Olha lá. Tá vendo? Pisca-alerta, as luzinhas acendendo da seta. O painel. Vou pegar a chave pra ligar aqui pra vocês verem. Olha que painel bonito, ó. É um painel bem discreto, não muito luxuoso, mas bem bonito. Tem a temperatura do motor aqui, como vocês estão vendo. O conta-giro do motor também, ó. Vai até 7 mil giros, né? Ali tá 70, mas vai até 7 mil giros. 200 km por hora. E a quilometragem da caminhonete. Não tem um computadorzinho de bordo, né? Podia ter, mas esse modelo ainda não tem. O tanque de combustível aqui também, como vocês estão vendo. Beleza? É um painelzinho bem simples. E olha o volante também. E ela não tem o airbag, galera. Eu achei que esse modelo ia ter, mas não tem, ó. A Chevrolet deixou um pouco também a desejar nisso, ó. A buzininha aqui no meio. Beleza? E no seu console central, ó, o painel central dela. Já dizendo que a S10 é desde 2000, meu tio tem uma 2002, é o mesmo painel, ó. Desde 2002, essa aqui é 2009, é o mesmo painel ainda, ó. A Chevrolet deixa um pouco a desejar também. Saídas diárias aqui é do alarme, beleza? Um toque estrelizinho se você quiser pôr aqui, ó, mas aqui tá aberto. Ar-condicionado, no seu câmbio, ó. É um câmbio de fácil manuseio aqui pra você, ó, tá vendo? Fácil manuseio. Bastante porta-objetos, porta-trecos, moedas, um porta-copos. Aqui esse buracão aqui, bastante bem confortável também. O apoio de braço, ó, bem grandão. E junto, se você apertar o botão aqui, ó, vai abrir um compartimento ali embaixo também. Ali no seu painel, ó, tem mais um porta-trecos aqui, um porta-luvas. Então abre o porta-luvas pra você ver. Não é iluminado, ó, mas é bem, não é muito grandão assim também, mas é bem espaçoso, dá pra guardar bastante coisinhas ali dentro, ó.
detalhe, tem como você pôr alto-falante ali e aqui, tá vendo? Aqui e ali. A porta do passageiro é a mesma da do motorista. Os bancos, ó, é um banco bem confortável, bem gostoso, ó. Tá vendo que bonito? A iluminação aqui no teto central, os PQPs, só não tem o PQP do lado do motorista. Quebra-sol, beleza? Não tem iluminação, mas tem quebra-sol bonitinho também, retrovisores, beleza? E essa foi a parte da frente dessa S10. Vamos ver em detalhes a parte de trás. O espaço eu já falei que não é muito bom, vamos lá agora para os detalhes. A porta, mesmo material que no da frente, plástico. Aqui você tem um alto-falantes, um porta-objetos, a maçaneta cromada bem bonitinha, a trava da porta. Aqui você tem o vidro elétrico e aqui ó, um porta, sei lá, um porta-lixinho, cinzeiro, o que você quiser. Deixa eu mostrar mais lá dentro para vocês verem agora. Olha só, pessoal. O banco, como a gente já falou, é bem confortável, bem gostoso. Cinto, três pontos apenas as laterais. Na central não tem. Assim também como encosto de cabeça, apenas as laterais. E também é fixo, como você pode ver, ó. Tá vendo? E é uma interna, cara, ó, muito boa. Tem um PQP lá em cima. O túnel central, ele quase que não existe nessa caminhonete, entendeu? Então não estrova. E a janelinha aqui atrás, ó, você pode estar abrindo, apertando aqui. Beleza? Não vou abrir agora porque eu tô com o celular na mão. Mas realmente, pessoal, uma interna muito boa, muito gostosa, só não tem muito espaço. No modo geral, é uma caminhonete muito resistente, confiável, que não vai te deixar na mão. Ele é muito versátil, dá para você usar tanto para trabalho quanto para passeio. Só você manter ela bem cuidada. E outra coisa, você não pode ligar muito também para o consumo. Fora isso, vale muito a pena você ter na sua garagem. E chegamos ao final de mais uma avaliação. E para quem está em busca de uma caminhonete, sem dúvidas, essa é uma ótima opção. E não esqueça de já estar se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho de notificações e a gente se encontra no próximo vídeo.